Uma pessoa sonhou que estava em um deserto e brotavam da areia uma flor vermelha. Gostaria de saber o que isso está dizendo. Então, quer dizer que você colherá flores mesmo nas dificuldades. Mesmo num deserto pode surgir uma flor vermelha. Parece que todos nós estamos sendo muito preparados para termos calma nos momentos de emergência. Porque qualquer tipo de nervosismo, qualquer tipo de indecisão ou de falta de coragem pode prejudicar a descida de certas energias que devem encontrar o canal aberto. Nós teríamos que basicamente trabalhar a fé antes das coisas começarem. Devemos nos preparar trabalhando a fé, invocando em nós a fé. A fé em nós existe na alma. A fé não existe na personalidade. O ego não tem fé. O ego tem esperança, tem várias coisas humanas, mas não fé, porque fé é uma coisa muito espiritual. Então, nós precisamos contatar a fé que existe na nossa alma agora, enquanto as coisas ainda estão calmas. Porque aí nós abrimos os canais para esta fé e, na hora da necessidade, ela emerge, ela surge. E aqueles que acham que não tem fé. Não afirmem isto. Eu sei que você não tem fé, porque quem tem fé é a alma, não é você. Então você precisa saber que na sua alma existe a fé, você deve contar com isso e deve combinar com a sua alma, que mande isto na hora que você precisar. Aproveite para fazer um diálogo com a sua alma. Não deixe sua alma lá na quarta dimensão e você aqui. Comece um diálogo com ela.